Olá pessoal, bem-vindo, tudo bem, Robert Manara, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal e hoje vamos continuar aquela saga de mostrar quais os modzinhos que dá pra conseguir umas platininhas. Vamos falar sobre o Rameshot, né? Já esqueci de falar. Vou dar uma olhadinha aqui, é um mod pra rifle, beleza? Deixa eu colocar aqui, eu tô com um riflezinho da Ogres. Não sei se encaixaria bem nessa Ogres, mas tá aqui ó, Rameshot, vamos ver quanto tá custando esse modzinho aqui? Vamos dar uma olhadinha. Ele dá 60 de dano crítico e mais 80 de chance de status. Vamos lá dar uma olhadinha no nosso valor lá no site. Vamos lá. Tá aqui, ó. Rameshot, tá? Só pra poder. Vamos ver quanto tá custando ele hoje. Vamos lá, dá um okzinho aqui. Tá custando 72 platina. Tá. Então é um mod. Vende por 71, gente. Quando você conseguir esse mod aí, acompanha o mercado. Se o cara tá anunciando por 72, você pode pôr 72 ou no máximo você põe 71, tá? Se é só uma platininha, entendeu? Que se tiver muita peça vender. Mas não vai chegar aqui por 60, porque você vai perder platina, tá? Então é um mod que vale a pena. Agora, onde eu encontro esse mod? Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Vamos dar uma olhadinha nesse mod aqui. Tá? Que aí você pegar dois dele, né? Dá 140 platina, meu amigo. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Bom, na dúvida, você vai vir aqui, ó. Tá no seu Codex. E vamos procurar aqui no universo e vamos dar uma olhadinha aqui nos mods, beleza? Qualquer dúvida, você vem aqui, tá, gente? Aí você vai colocar aqui Rameshot, né? Rameshot. Passou o mouse aqui, ó. Missões de pesadelo. Só cai no pesadelo. Qual seria essa missão de pesadelo aí? Vamos ver aí. Qual seria mais indicado? Não sei se tem a chance de cair em todos, tá, gente? Ó, vamos pegar aqui, né? Todo planeta que você entrar, você vai ter uma marcaçãozinha. Vamos pegar aqui em Urano, tá? Tá vendo aqui, ó? Tem um símbolo. Pesadelo, tá vendo aqui, ó? O que acontece? O pesadelo sempre vai ter alguma coisa contra você, tá vendo aqui? A morte explosiva. Então, quando você matar o um inimigo aqui, ele vai explodir. O que acontece? Vai fazendo as missõezinhas, tá? Quando você fizer essa missãozinha de pesadelo, se não me engano, depois de uma hora que ela volta nesse planeta. Mas o que você vai fazendo? Faz nos outros planetas também, tá? Netuno vai ter também pesadelo, tá vendo aqui, ó? No caso aqui é o modo vampiro, tá? Que é isso aqui? Sabotagem. Vamos fazer aqui, ó, um outro aqui também, pra vocês verem aqui, ó. Que tem aqui defesa móvel, tá? Vamos ver se você tem algum rápido. Isso aqui, que é? Captura. Vamos fazer isso aqui rapidinho, só pra vocês verem aqui, ó, como funciona. Ó, captura, vamos lá. Vou deixar o jogo fechado, tá? Tô com uma Ogres aqui. Quem sabe, né? Só que assim, pra você entender. Quando você vai. Eu vou fazer essa missãozinha aqui, você vai perceber que ela vai sumir. Mas ela volta em hora. É como se fosse. Sabe quando você vai farmar curvas? E tem aquele alertinho de curva. Você vê que você fez o alertinho de curva, né? Ela some, mas depois de uma horinha ela volta. Se não me engano, é quase uma hora. Se eu estiver errado, me corrija aí. Gente, também queria aproveitar que vocês vão estar assistindo o vídeo aqui, tá? Dá uma olhadinha aí, tá? Quem tá pegando os mods, né? Quais são os lugares que vocês indicam também pra pegar os mods melhores, né? Não sei se são aleatórios. Se os planetas fracos vão cair, né? Eu vou aqui. Opa. Cadê o bicho? Vai, passou por mim, eu nem vi. Rapidinho aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Rapaz, eu adoro essa Ogres aí. Adoro a Ogres. Você dá tiro, rapaz. Você mata o bicho, não sabe nem onde tá. Rapidinho ali com a extração. Só pra vocês verem aqui como funciona, tá? Rapidinho, essa missãozinha aqui é. Vamos ver qual mod. Tem outros mods também, tá, gente? Fora o Rameshot, tem outros também que podem vir, tá? Se eu não me tinha enganado, o Animal Instinct é um outro também vem, tá? Deixa eu só aqui pra extração. Aí aqui, meu, essa obra sai atirando. Pode estar tiver na frente, sai matando tudo. Ó, Juvenal. Juju, Juju. Ó, Juju. Olha, Juju aguenta porrada. Ah. Pronto, morreu. Ele é level baixo, né? Negócio que fosse no aço já aí. Uma extraçãozinha, vamos dar uma olhadinha no que veio aqui, ó. E aqui no finalzinho eu vou pôr a buildzinha para você da Wisp que eu tô usando. Aí quem quiser também, né? Posso mostrar primeiro as builds e tal. Vamos lá, deixa eu só prestar atenção aqui. Rapaz, quando eu era noob, não mudou muita coisa não, tá? Rapaz, esse mapa aqui, eu não consegui chegar no final dele, né? Eu jogo com os amigos, eles rachavam o bico, falou, Dan, você não consegue, não consegue, não chegava. Me perdia no mapa, não sabia a entrada, era a passagem, rapaz, era. Hoje em dia eu consigo pelo menos chegar no finalzinho do mapa, né? Menos mal, né? Ó, cheguei aqui, ó. Bom, vamos ver o que conseguiu aqui no pesadelo. Vamos ver aqui qual foi o mod. Veio esse aqui, ó. Pô, é um mod bom, hein? Olha lá. Esse modzinho aqui é legal. Vamos ver quanto custa esse aqui? Constitution. Constitu. Pera aí. Constitution. Esse mod é bom. Vamos ver quanto custa lá?
Deixa eu mostrar primeiro a build que eu tô usando aqui. E já mostro, já vou ver esse mod aqui também. Não é muito baratinho não, hein? Vamos dar uma olhadinha? Vou mostrar rapidinho a build da Wisp que eu tô usando, tá? Aqui quiser depois pegar uma buildzinha aí. Lembra, builds são tudo referências. Nunca leve em consideração que essa aqui é a melhor. É uma referência, tá? Essa aqui eu uso em Apollo, na Lua. Beleza? Uso dois, esse modzinho que eu uso, que é pra poder a Augs me empurrar, tá? Quiser copiar build, gente, símbolo do Windows, o shift de letra S e copia build. Show de bola? Tô usando essa daqui. Na nossa Augrizinha, deixa eu ver se não tô usando nada especial. Tá usando essa de facção, né? Aí você pode tirar essa aqui de facção, você coloca aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá usando matando infestado? Não precisa, né? Porque os bichos são fracos aqui, né, gente? Mas aí você faria o quê aqui, ó? Eu colocaria infestado aqui no lugar. Muito forte. Show de bola? Não vou entrar em detalhes, senão o vídeo vai ficar gigantesco, tá? Tá usando nossa Acarius. Não dei nenhum tiro, mas tem a versão sem Riven, tá? Beleza aqui, você copiar. Beleza? Símbolo do Windows. Shift e a letra S que você copia. É como se fosse um Paint, né? Você copia o lado ali. E tamo com nossa. Ah, minha Venquinha. Deve tá com Riven também. Não, tá sem Riven, ó. Beleza? Não usei, mas só pra você saber que eu tô usando. Agora, só pra finalizar nosso vídeo, vamos dar uma olhadinha no, nesse mod aí. Constitution. Quanto ele tá custando? Né? Vamos lá. Universo. Mod aqui, vamos lá. Olha lá, isso aqui, beleza? Pode ver aqui só pesadelo. Vamos dar uma olhadinha aqui pra finalizar nosso vídeo. Quanto tá custando ele lá, né? Quem sabe, hein? Constitution. Vamos ver qual é o valor dele. 15 platininha. É mais 15 platininha, né? É melhor 15 do que nada, né? Então você vê, dá pra você pegar assim, você vai estar farmando, né? O nosso modzinho Ramshot. E depois você consegue ainda pegar umas platininhas aí, essa aí. Falou, gente? Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like e espero você. Ah, só um detalhezinho. Se você puder fazer uma continha na The Live, faço live de segunda a sexta, das 18 até as 11 horas na The Live. Faz uma continha lá e troca ideia com a gente, beleza? Até daqui a pouquinho. E valeu. Deixa o like no vídeo. O BBT tá esperando você lá também, hein? Falou, gente. Até mais e tchau.